E aí, pessoas, tudo bem por aí? Eu sou a Andressa Caroline, do blog Partido Meu Ar. E no vídeo de hoje eu vim trazer pra vocês 3 ideias de material escolar de sereia. As férias já estão acabando, mas ainda dá tempo aí de criar o seu material. Mas antes, se você ainda não é inscrito no canal, clica aí embaixo, se inscreve e ativa o sininho, porque aí você acompanha todos os meus vídeos assim que eu postar. E se quiser me acompanhar fora do YouTube, vai lá no Instagram, que é Dressa Caroline com 2 N's. Então, bora lá pro DIY? Imprima o molde e recorte. Depois, pegue o papel craft, que é um pouquinho durinho, e contorne o molde 2 vezes. Guarde o molde, que ainda vamos usá-lo novamente. Depois, recorte. Pegue o papel color set e recorte o molde 4 vezes. E usando a cola em bastão, cole um em cada lado do papel craft que recortamos anteriormente. Ah, o link do molde vai estar aí embaixo no box de informações. E ficarão assim. Depois, usando aquele molde original, recorte essa bordinha em volta de toda a concha. A borda da parte de baixo nós não vamos tirar. Pegue uma folha de sulfite e dobre ao meio 2 vezes. Repita isso com mais ou menos 12 folhas, que é para formar um bloquinho, até ficar desse tamanho. Depois, posicione o molde sem as bordas em cima e contorne. Depois recorte. Cada folha formará 4 páginas. Ao final, junte todas. Pegue o molde e recorte o gominho das conchas. Depois, contorne e recorte no EVA com glitter. Usando cola quente, cole cada gominho na capa que fizemos. Depois, faça 2 furos com o furador nas 2 capas e nas folhas. Eu dividi o bloquinho em partes para furar e ficou assim. Posicione as folhas no meio das 2 capas de acordo com os furinhos. E usando um cordão, passe pelos 2 furinhos e dê 2 nós em cada lado. E se quiser ver ideias com algum outro tema aqui no canal, deixe aí nos comentários. E ficou pronto o nosso bloco de anotações de concha. E aí, o que você achou? Eu achei que ficou super fofo. Para nossa segunda ideia, imprima o molde, que eu vou colocar o link aqui abaixo também, e recorte. Depois contorne e recorte 2 vezes no feltro. E usando a linha da mesma cor, nós vamos costurar. Comece desta forma, que é para o nó ficar do lado de dentro escondido. Eu fiz o ponto caseado, que é esse que eu deixo uma argolinha e passo a linha por dentro depois. Costure os 2 lados da cauda e deixe um espacinho para colocar a fibra siliconada, que é aquele enchimento para almofadas. Para ajudar, empurre com um lápis. Depois, pegue um pedaço de uma fitinha, dobre e costure do lado de cima da cauda. A parte do meio da cauda, que é a mais fininha, não precisa colocar enchimento. Depois, coloque o enchimento na parte de cima e costure até o final. Não precisa colocar muito enchimento. Depois, eu peguei umas lantejoulas meio holográficas e com a cola universal eu fui colando elas por todo o chaveiro. Você pode usar também a cola quente. Repita isso do outro lado também. Depois eu peguei uma linha meio grossa e passei pelo chaveiro unindo as 2 pontas. Então peguei umas miçangas diferentes. Para passar elas eu fui torcendo bem as 2 pontas juntas. Se uma das pontas estiver desfiada, corte um pouquinho para ficar melhor para passar. Esse cordão de miçangas é opcional, se você não quiser é só colocar a argolinha de chaveiro. E para finalizar, eu peguei uma argolinha de chaveiro e passei por dentro dando 2 nós. Puxa bem forte para o nó ficar bem firme e depois corta o que sobrar no final. Eu usei a mesma lantejoula em 2 tecidos de cores diferentes e olha aí como ficou o resultado. O legal é que dá para fazer na cor que você quiser. E aí, esses chaveiros merecem um like, não é? Para nossa terceira ideia, eu usei 3 cartolinas de cores diferentes e usando a tampinha da cola, eu fui desenhando e recortando várias bolinhas. Mas olha, recorta muita, hein? Depois eu peguei um caderno e com a cola quente eu fui colando cada bolinha uma ao lado da outra. Depois, nas partes de cima, eu fui intercalando os espaços. Ah, e usei todas as cores. No excesso das laterais, passe cola quente e dobre para dentro. Repita tudo isso na parte de trás do caderno também.
para finalizar, usando papel contact transparente, eu encapei o caderno inteiro. Assim não solta nenhuma bolinha e ainda fica com um efeito de água. E ficou pronto o nosso caderno de sereia. E aí? Agora eu mereço seu like, não é? Me conta aí nos comentários qual DIY você mais gostou. Se você gostou desse vídeo, já vai deixando seu like aí embaixo, porque aí eu trago mais ideias como esta. Então, um beijão e até o próximo DIY.